FM. Começa agora. Jornal da Onda. As notícias de Piauí, da região, do Brasil e do mundo. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. No ar. Jornal da Onda. 8:31. Hoje é quarta-feira, 13 de março, e está no ar o Jornal da Onda. Um bom dia, Jonathan, bom dia a todos os ouvintes. Olá, Roseli, bom dia a todos, bom dia, ouvintes, bom dia. Estamos ao vivo pelas nossas mídias sociais, em imagem no Facebook / Onda Oeste FM Oficial e em nosso aplicativo. Também nosso canal no YouTube, no site ondaoestefm.com.br e no FM em 100,3. E agora vamos aos destaques desta edição. Advogado Ebert Bueno Firmino Pereira tomou posse como presidente da 77ª subseção da OAB em Piauí. Prefeito cobra agilidade na volta de realização das provas de legislação em Piauí. Minas registra as duas primeiras mortes por dengue em 2019, uma na Grande BH. Casos prováveis de dengue continuam aumentando nas cidades do centro-oeste de Minas em 2019. Maior barragem dentro de uma cidade faz Ministério Público de Minas Gerais recomendar evacuação de 2,5 mil moradores em Congonhas. Primeira turma do STF bloqueia 1,686 milhão de Aécio e Andréa Neves. Reforma da Previdência, o que muda na vida dos brasileiros, segunda parte da matéria. Essas e outras notícias você confere agora no Jornal da Onda. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, fazendo juntos. Venha para Sicredi, chegando com a sua unidade em Piauí. Sicredi, queremos fazer a diferença em sua vida. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. AP Agrícola, agora de novo endereço. Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piauí. Telefone 37-3371-4004. 37-3371-1782. Conte com a AP. Jornal da Onda. No Jornal da Onda, as notícias de Piauí. Agora são 8:33. Na última sexta-feira, 8, o advogado Ebert Bueno Firmino Pereira tomou posse como presidente da 77ª subseção da OAB em Piauí. Confira a matéria com Edgar Rodrigues. Jornal da Onda. O advogado Ebert Bueno Firmino Pereira tomou posse como presidente da 77ª subseção da Ordem dos Advogados do Brasil de Piauí para triênio 2019-2021. O evento contou com a presença de advogados, autoridades e convidados. O Jornal da Onda esteve na solenidade e conversou com o novo presidente da OAB de Piauí. Hoje é uma festa da advocacia piauiense, onde você pode verificar a presença de vários advogados, casa cheia, graças a Deus. E isso significa também uma grande responsabilidade para a gente, mas, vamos dizer, a gente, juntamente com a diretoria, conseguiremos superar esse grande desafio. Agradeço, Edgar, a Rádio Onda Oeste FM, meu amigo João Tomé. A gente fica muito agradecido. A advocacia de Piauí agradece. Ele disse que a entidade tem vários projetos e citou: o OAB vai à escola. A OAB representa a defesa da cidadania e através da OAB a gente desenvolve diversos projetos. Temos, por exemplo, projeto OAB vai à escola, encabeçado pela doutora Ângela de Capitola, advogada, colega nossa. Esse projeto já figurou nas principais escolas de Piauí. É um projeto muito interessante que a gente abraça e dedica bastante. A nova diretoria é composta também pelos advogados Emerson de Oliveira, vice-presidente, Ana Lúcia Michael Souza, secretária-geral, Rogério Marcelino Alves, secretário adjunto, e Roberto de Araújo, tesoureiro. A posse foi dada pelo diretor de apoio às subseções da seccional da OAB de Minas,
Raimundo Cândido Neto. A OAB é a porta-voz da sociedade civil. É uma instituição que foi alçada à Constituição da República, a única, inclusive, da sociedade civil, como indispensável à administração da justiça. Então, localmente, tal qual no Estado e no país, a representatividade não só da classe dos advogados, mas como porta-voz da sociedade civil, com legitimidade para propor ação, com legitimidade para discutir constitucionalidade ou não de lei, a OAB, de fato, representa a sociedade civil perante os demais poderes constituídos do Estado. O juiz da segunda vara da comarca de Piuí, Paulo Vidal, e o promotor de justiça, André Vasconcelos, também estiveram presentes na solenidade. Parabenizo o doutor Ebert pelo o cargo que certamente desempenhará com todo sua competência e equilíbrio. O advogado é função essencial à administração da justiça. A OAB é uma instituição ímpar entre todos os conselhos profissionais. É a única que possui assento constitucional. Isso, por si só, demonstra a sua importância. Daí ressurge, mais uma vez, a importância desse evento aqui, porque tem como a missão de, nos próximos 3 anos, exercer a presidência de uma instituição que tem por objetivo defender a ordem democrática e os direitos de toda a população. A OAB é primordial, né? Ela exerce realmente o sagrado, né? Faz com que todo cidadão possa exercer dentro de um processo sagrado direito, né? De defesa, né? Ou pleitear alguma coisa diante de um juiz, você precisa de um advogado, que é a forma técnica, né? De você conseguir ir atrás de um direito que você achou que está violado. Então eles são essenciais, né? E obviamente, de vez em quando nós estamos de outro lado, né? O Ministério Público está de um lado, o advogado está de outro, mas isso não faz com que nós sejamos inimigos, né? É muito bom ver a OAB forte, né? Fortalecida, com gentileza, com coragem, né? E as últimas diretorias têm tido esse perfil que a gente espera que o doutor Herbert, né? O Bereco, continue tendo, e temos certeza que vai ter. É um perfil conciliador, ao mesmo tempo reivindicando as prerrogativas deles, porque é isso que tem que valer. Jornal da Onda. Onda. Oito horas 38 minutos. E na manhã de ontem, o prefeito de Piuí, Adeberto José de Melo, Deco, juntamente com os vereadores Antônio Fernando Gomes e José Antônio Camargo Júnior, o Boi, estiveram na cidade administrativa em Belo Horizonte visitando o gabinete do deputado estadual Cássio Soares. Na oportunidade, o prefeito e os vereadores fizeram a solicitação ao chefe da Polícia Civil, Wagner Pinto, com o apoio da delegada Piuí, Karen Ellen, para que as provas de legislação para a Carteira Nacional de Habilitação, CNH, voltem o mais rápido possível a serem realizadas em Piuí. Ainda foi solicitada a recomposição do efetivo e melhorias na estrutura da delegacia do município. No final de dezembro do ano passado, foi apresentado oficialmente na Câmara Municipal a sala para exames de legislação. A operacionalização da sala é dotada de 8 microcomputadores e depende agora apenas da liberação do sistema pelo governo do estado, para que as provas possam ser aplicadas, validadas e com resultado apresentado em poucos minutos. A prova de legislação será realizada totalmente virtual. O local tem capacidade para atender até 64 candidatos diariamente de toda a microrregião. Essa central é fruto de uma adaptação de espaço no subsolo da Câmara, na qual o município concedeu uma funcionária para atuar no setor. De acordo com o prefeito de Piuí, Deco, estes benefícios visam atender a toda a cidade de Piuí e região que precisam se deslocarem para Passos para realizarem o exame. Estamos com tudo pronto para funcionar. Precisamos apenas da autorização do Detran e Prodenge para o funcionamento. Viemos atrás do deputado Cássio, pois sabemos que ele se empenhará em agilizar este processo em benefício da população, comentou o prefeito Deco. As provas poderão ser aplicadas para até 8 pessoas simultaneamente no período de 1 hora de duração. Os agendamentos, o exame e até mesmo cancelamentos são feitos online pelo site do Detran. A prova é feita com 40 questões e é necessário o acerto mínimo de 21 delas para o êxito na aprovação. O resultado é instantâneo a partir do momento em que o candidato finaliza a prova. A previsão é que entre 30 e 60 dias a sala comece a funcionar atendendo a população. Você está ouvindo Jornal da Onda.
aqui a notícia chega primeiro. Você recebe uma mensagem pelo WhatsApp ou pelo Facebook e não sabe se ela é verdadeira? Então não passe para frente. Primeiro, certifique se a veracidade e a necessidade de compartilhar a informação. Pense antes se não vai ferir a honra ou causar transtornos para uma pessoa, para uma empresa ou para uma cidade. Já imaginou se fosse com você? Fake news, ou seja, notícia falsa é crime. Compartilhe algo que faz bem ao próximo. Uma campanha da Rádio Onda Oeste. Onda Oeste FM. 8:41. No Jornal da Onda, notícias regionais. A dengue segue matando em Minas Gerais. O estado confirmou as duas primeiras mortes da doença em 2019. As vítimas moravam em Betim, na região metropolitana de Belo Horizonte, e em Uberlândia, no Triângulo Mineiro. A situação pode ser ainda pior. Ainda há 18 óbitos de pessoas que apresentaram sintomas da enfermidade. Esses casos estão sendo investigados. O número de casos prováveis, que engloba os confirmados e os suspeitos, já ultrapassa 44 mil, valor superior ao registro nos últimos 2 anos. A situação vivida em Minas Gerais é de alerta contra a dengue. Em 2019, a doença segue a tendência de anos epidêmicos, porém, segundo a Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais, com menor intensidade que as duas últimas epidemias. A moléstia registra picos de contaminação. Em 2016, 519 mil casos prováveis foram registrados no estado. 3 anos antes foram 414 mil registros e em 2010, 212 mil. Neste ano, as contaminações só aumentam. Já são 44.230 casos prováveis registrados. O valor já é superior aos 2 últimos anos. Nos 12 meses de 2018 e 2017, foram notificados 30.022 e 25.933 casos, respectivamente. De acordo com a Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais, 39 municípios apresentaram incidência muito alta de casos prováveis de dengue, 30 com incidência alta e 83 com média incidência. Outras 283 cidades estão com baixa incidência e 418 estão sem registro de casos prováveis. Outras doenças transmitidas pelo Aedes aegypti também apresentam alta. Minas já registrou neste ano 640 casos prováveis de febre chikungunya, entre eles 18 gestantes, sendo 3 confirmações. Em 2018 foram 11.765 notificações e 2 mortes confirmadas. Uma morte ainda está sendo investigada. Não tem registro de óbitos pela enfermidade em 2019. No caso da Zika, foram registrados 187 casos prováveis da doença neste ano, entre eles 46 gestantes. 3 gestantes tiveram a confirmação da doença. No ano passado, foram 176 casos prováveis da doença. 8:44. Continuando com a dengue, as 54 cidades que integram a Superintendência Regional de Saúde de Divinópolis, no centro-oeste de Minas, somam 4.024 casos suspeitos de dengue em 2019. Os dados são da Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais e, apesar de terem sido divulgados ontem, terça-feira, foram atualizados na segunda-feira 11. O número divulgado ontem é 27,34% maior do que o registrado no último levantamento da Secretaria, publicado no dia 25 de fevereiro, quando foram notificados 3.160 casos prováveis da doença na região. Dos municípios da Secretaria Regional de Saúde, em Divinópolis, Arcos lidera o ranking de cidades com o maior número de casos prováveis da doença no ano, com 1.852 notificações. No levantamento do dia 25, eram 1.717. Em todo o estado, a cidade está atrás de Unaí, que registrou 1.881 casos. Belo Horizonte, que teve 2.700 notificações. Betim, com 4.347 notificações. E Uberlândia, que teve
5.642 notificações. Segundo a Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais, Arcos tem uma taxa de incidência de 4.651,98 no número de casos suspeitos da doença, índice considerado muito alto pelo Ministério da Saúde. A taxa de incidência da doença considera não apenas o número absoluto de casos prováveis entre suspeitos e sob investigação, mas também a proporcionalidade dos casos em relação ao tamanho da população de um determinado município. Além de Arcos, Iguatama, Martinho Campos, Lagoa da Prata, Pimenta e São Gonçalo do Pará também aparecem com uma taxa de incidência considerada muito alta no período analisado. Iguatama, que tem 8.172 habitantes, registrou 125 casos sob investigação. Pimenta saltou de 32 notificações para 50. Paíns, apesar de registrar apenas 13 notificações prováveis da doença no ano, teve a taxa de incidência calculada em 301,76. Participe do jornalismo da Odoeste FM, mandando sua sugestão, flagrante, foto ou vídeo para o Departamento de Jornalismo pelo WhatsApp 37 98 16 10 03. 8:47 e a primeira turma do Supremo Tribunal Federal, STF, decidiu bloquear bens do deputado federal Aécio Neves, do PSDB de Minas Gerais, e também da irmã dele, a jornalista Andréia Neves, no valor de R$ 1.686.600 para cada um deles. A medida está relacionada ao processo em que os irmãos foram denunciados e tornados réus por supostamente terem solicitado e recebido R$ 2 milhões em propina pagos por Joesley Batista, do grupo JIF, que controla a empresa JBS. A maioria da turma, com votos dos ministros Luiz Roberto Barroso, Rosa e Luiz Fux, atendeu em parte ao pedido da Procuradoria-Geral da República, que propôs originalmente o bloqueio de R$ 7,4 milhões ao todo, entre bens e multa. Eles divergiram do relator Marco Aurélio Melo, que havia rejeitado o pedido liminarmente. O julgamento desta terça-feira 12 foi do recurso da Procuradoria-Geral da República. Dos termos da denúncia se extrai claramente a certeza da materialidade do crime de corrupção passiva e indícios robustos de sua autoria por parte de Aécio e Andréia Neves, frisou Doge no pedido. Na ação penal, Aécio Neves também é acusado de obstrução da justiça por tentar impedir as investigações da Operação Lava Jato. O então senador, hoje deputado, foi gravado por Joesley Batista em uma conversa em 2017. Esse foi um dos principais casos revelados nas delações do grupo JIF, que também originou denúncias contra o ex-presidente Michel Temer. Por meio de nota, o advogado de Aécio Neves, Alberto Zacarias Toron, disse que o STF reconheceu o excesso do pedido do Ministério Público Federal, indeferindo grande parte do bloqueio requerido. Procurada, a defesa de Andréia Neves disse que só irá se manifestar nos autos. 8:49. O Ministério Público de Minas Gerais, da comarca de Congonhas, expediu ontem, terça-feira, uma recomendação para que a Companhia Siderúrgica Nacional, a CSN, providencie moradias provisórias para habitantes de aproximadamente 600 casas do município que estão ameaçadas pela barragem Casa de Pedra. Ao todo, seriam cerca de 2.500 moradores que devem ser retirados das moradias. O secretário de Meio Ambiente da Prefeitura, Neylor Arão, declarou ao Ministério Público de Minas Gerais que a CSN não fornece informações precisas sobre a barragem e, portanto, prejudica o plano de evacuação. Já a Defesa Civil Municipal estima que, em caso de ruptura, os primeiros imóveis podem ser atingidos em cerca de 30 segundos. De acordo com o promotor Vinícius Galvão, que assina a recomendação, a mineradora CSN terá 10 dias para fazer a retirada dos moradores. Caso a empresa não concorde, o promotor informou que vai ingressar com uma ação civil pública contra ela. A solução definitiva seria ou aquisição de imóveis para essas pessoas ou a construção de outros dois bairros. O que não dá é as pessoas viverem sob esse risco iminente. Lembrando que essa mesma barragem já apresentou risco de rompimento em 2013 e em 2017, afirmou.
O medo de moradores de Congonhas já provocou mudança na rotina. Em 15 de fevereiro, a prefeitura da cidade, por meio da Secretaria de Educação, paralisou temporariamente as atividades de uma creche devido à sensação de insegurança das famílias em relação à barragem de Casa de Pedra. Alunos de uma escola municipal também foram remanejados. A barragem Casa de Pedra está localizada praticamente dentro da cidade. A estrutura fica a 250 metros de casas e a 2,5 quilômetros do Santuário do Bom Jesus de Matozinhos, patrimônio cultural da humanidade. A estrutura tem um método de construção a jusante. Por ele, a barragem é amparada por terreno que vai sendo erguido ao lado dela e preparado para receber a estrutura. À medida que a estrutura vai sendo ampliada, ele vai crescendo. É uma técnica mais cara que a montante, método usado nas barragens de Fundão, em Mariana, e do Córrego do Feijão, em Brumadinho, que se romperam, cuja ampliação se faz em cima do próprio rejeito. Vamos agora para a previsão do tempo com Jonathan Tavares. Jornal da Onda e a previsão do tempo. Nesta quarta-feira, 13 de março, a previsão para Piuí e região é de sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite. A probabilidade é de 10 milímetros. A temperatura varia de 16 a 28 graus. A umidade relativa do ar pode variar de 66 a 94%. As informações são do site Climatempo. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, fazendo juntos. Venha para Sicredi, chegando com a sua unidade em Piuí. Sicredi, queremos fazer a diferença em sua vida. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. AP Agrícola, agora de novo endereço. Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004. 37-3371-1782. Conte com a AP. Jornal da Onda. 8 horas e 52 minutos. No Jornal da Onda, notícias nacionais. Voltamos à reforma da Previdência. A reforma da Previdência 2019, que está sendo um dos temas mais importantes discutidos no Brasil atualmente. E nós, do Jornal da Onda, estamos trazendo para você, ouvinte, uma matéria sobre esta tão esperada e discutida reforma. Ontem apresentamos os principais pontos do que muda e se a reforma da Previdência for apresentada, se a reforma da Previdência, que foi apresentada pelo presidente Jair Bolsonaro, foi acatada pelo Congresso. Hoje trouxemos uma parte do que alguns trabalhadores e contribuintes estão pensando sobre esta reforma. Ouvimos a funcionária pública Marízia Leite. Vamos conferir. Funcionária pública municipal. Eu acredito que se realmente essa reforma passar pelo Congresso, haverá sim uma economia. O país não pode continuar gastando mais do que arrecada. E a reforma da Previdência é sim uma medida imprescindível para o desenvolvimento do país. E acredito sim que os brasileiros, a maioria, será beneficiada. Ouvimos também o advogado Luiz Pereira. Vamos conferir. Meu nome é Luiz Carlos Pereira, sou advogado, militante na comarca de Piuí e atuo também tanto na vara criminal, civil como previdenciário. Com referência à reforma da Previdência, realmente é uma questão que deveria ser já discutida há vários anos, porque a Previdência Social no Brasil tem vários problemas. Vamos ver se o Congresso vai adaptar melhor o plano da Previdência que foi enviado pelo governo. Não é realmente o melhor projeto, mas cremos que o Congresso saberá, né, adequar algumas questões da reforma. Com referência à idade mínima, tanto para mulher como para homem, questão do prazo mínimo de contribuição, né, que hoje é 15 anos, vai passar para 20. Né? Então, algumas coisas deverá ser adequada no Congresso Nacional e tenho certeza que isso será realizado.
Nossa matéria continua amanhã com opiniões de outros piuienses, trabalhadores, contribuintes sobre como ficará a vida do brasileiro com a reforma da Previdência. Agora são 8 horas 55 minutos. A sua participação no Jornal da Onda é muito importante. Mande sugestões de notícias do que está acontecendo em sua rua, em seu bairro e na cidade. Ligue ou mande um WhatsApp para o 37 99816-1003 e seja um ouvinte repórter do Jornal da Onda. A gente volta amanhã, contamos com a sua participação, com a sua audiência. Bom dia, Jonathan, bom dia a todos os ouvintes e até amanhã. Bom dia a todos os ouvintes e até amanhã.